Muito me honra utilizar essa tribuna aqui pela primeira vez como deputado. Agradecer os 465 mil brasileiros que acreditaram em mim. Não existe hoje maior causador de desigualdade social do que o nosso sistema previdenciário. Quem fala em combate à pobreza, mas não fala em reforma da Previdência, não passa de hipócrita. Hoje nós vamos ter um tutorial sobre como despetizar um gabinete. Em diversos partidos diferentes eu vejo parlamentares abrindo mão de todos os privilégios. Agora, em nenhum dos partidos de esquerda eu vejo a mesma coisa acontecendo. Os parlamentares que são contra esse projeto defendem o quê? Que os policiais como hoje tenham de esperar tomar tiro pra depois reagir? Se querem atacar a reforma, ataquem com fatos, ataquem com números, tragam críticas construtivas. Só ficar com mentira e canalice não vai solucionar o problema. Ou a gente quer diminuir gasto, ou a gente quer cortar na carne, ou a gente aumenta, mostra que aqui o parlamento é feito de um bando de hipócrita e que tá todo mundo aqui mantendo como as coisas sempre aconteceram, de fala, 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 mas na hora de votar aumenta salário e aumenta gasto. Não tenho medo de debate nenhum. Se o parlamentar quiser promover um debate sobre reforma previdenciária, sobre reforma tributária, sobre o pacote anticrime do juiz Sérgio Moro, a gente pode fazer esse debate. O BOP subindo o morro do Rio de Janeiro com um holofote assim, gigantesco, no caveirão, falando: olha, senhores traficantes, favor descer do morro, entregar suas armas, entregar suas drogas. Caso contrário, nós vamos iluminar e muito o rosto dos senhores. Foi durante os governos petistas que os bancos mais lucraram. Vocês nunca fizeram nada contra banco. Pelo amor de Deus, que hipocrisia. Quer falar sobre outro assunto? Acorda cedo amanhã. Eu sei que é difícil pra vocês, mas acorda cedo amanhã, se inscreve e fala no Pequeno Expediente. Desde que eu publique o meu canal no YouTube, porque afinal de contas ninguém quer ver vídeo do PT falando baboseira. Os teóricos da conspiração que falam que não existe déficit, né? O pessoal que fez economia em Hogwarts. É uma hipocrisia escancarada pra todos vocês que assistem, que pagam a conta de quem fica aqui fazendo gracinha, obstrução pra não votar nada. Eu tô bastante feliz, principalmente com o resultado da negociação em relação à carne in natura. Eu acredito que vá pra frente, a sinalização do ministro das Finanças foi positiva e isso significa bilhões de reais entrando no Brasil nesse momento de crise. Simbolicamente é muito importante que a gente comece dando o exemplo, comece cortando a nossa própria carne para mostrar para a sociedade que a gente está disposto a começar a reforma pelo andar de cima. Acredito que uma das coisas que mais prejudica o debate nessa casa é a mentira. E é engraçado que a maior parte de todos esses que se dizem contra a reforma previdenciária preferem para si um sistema especial de previdência. Não abrem mão das suas aposentadorias parlamentares. Como é que você sustenta um sistema em que para cada um real que vai para o trabalhador da iniciativa privada, R$ 9 vai para o beneficiário do sistema próprio, dos servidores públicos? Quero que apresente uma alternativa viável do ponto de vista de despesa. Fora disso, é só discurso hipócrita para tentar subir em cima da reforma da Previdência para criticar o governo. É absolutamente inaceitável a postura do Supremo Tribunal Federal dos últimos anos de tratorar a competência legislativa desta casa. Como diria ilustre jurista Rui Barbosa, na ditadura do judiciário só resta recorrer aos céus, presidente. Eles utilizam a narrativa demagógica de que a reforma é para perseguir os mais pobres. Quando são governo, sabem que para fazer um trabalho bem feito, para manter o ajuste fiscal e o país andando, precisam de um liberal como ministro da Fazenda para equilibrar as contas públicas. Só tem duas coisas que são infinitas. Uma delas é o universo. A outra delas é a canalice do Partido dos Trabalhadores. E olha que sobre o universo ainda nem se tem certeza. No Brasil, infelizmente, vale mais a pena matar o dono da padaria do que abrir uma padaria. Como que a gente prende muito se a maior parte dos criminosos está solta? Petista disse anteriormente, o senhor ministro não está sozinho aqui dentro dessa casa. O senhor tem apoiadores, a reforma previdenciária tem apoiadores. Não é aqui no parlamento que a gente vai gerar riqueza e na canetada aumentar salário de pessoas. Última vez que a gente tentou fazer isso aqui, a gente se encontrou no mesmo estado de inflação de 10% e o desemprego recorde durante o governo Dilma. Vocês também são trabalhadores, porque o trabalhador não tem tempo de ficar terça de manhã aqui achacando o deputado. O trabalhador tá trabalhando. Portanto, se querem debater a Previdência, vamos debater, mas com verdade. Não tem como a gente ficar reclamando do Supremo se a gente não toma nossas próprias atitudes em respeitar a Constituição e em projeto de decreto legislativo. A escolha é simples. Parlamentar ou escolhe passar uma conta de 3,4 bi pro cidadão ou escolhe defender o interesse público. Quem demoniza a política ou não conhece a alternativa ou por canalice defende essa alternativa política, que é fechar o Congresso e botar tanque aí na rua. Tem que privatizar o Banco do Brasil, tem que privatizar a Caixa
caixa sim, tem que privatizar os correios sim, tem que privatizar o máximo possível, que o papel do Estado é cuidar de serviço essencial. Não precisa de um centavo para defender a reforma previdenciária. Eu, pessoalmente, já defendi a reforma previdenciária durante o governo Dilma, durante o governo Temer e continuo defendendo durante o governo Bolsonaro. É absolutamente inaceitável que se demore 2, 3, até 10 anos em alguns casos para se liberar o licenciamento ambiental. A gente tem um problema gravíssimo no nosso país, senhor presidente. Metade da população não tem acesso ao saneamento básico. São pessoas que precisam depositar as suas necessidades fisiológicas no próprio quintal. Como Venezuela, União Soviética, Cuba, Coreia do Norte, esses regimes que tentaram ter o Estado como condutor principal da economia colapsaram e muitas vezes tenderam a tendências ditatoriais petistas. São uma espécie de vidente com Alzheimer, né? Eles sabem exatamente tudo que vai acontecer durante os próximos 4 anos, mas eles esquecem tudo que aconteceu nos últimos 16. Governador do PT, do PDT, do PSB, do PCdoB, do partido da oposição que seja, pedem para que nós aprovemos a reforma previdenciária. Mas quando voltam para os seus estados, se discursam contra a reforma. Todo mundo admite que precisa fazer a reforma, que o estado está quebrado, que o estado precisa renegociar a dívida. Agora chega na tribuna, vira leão, vira um tigrão, né? Nos bastidores é tchutchuca para aprovar, para pedir aprovação da reforma previdenciária. Que muitos desses que o criticam agora, muitos deles estavam assaltando o país. Estavam cometendo crimes, estavam fazendo formação de quadrilha, estavam repassando dinheiro de empresa estatal para tratorar o Congresso Nacional. Todas as corporações vêm, colocou 1 bilhão na mesa aqui, aumento de receita. Na hora, vocês podem ter certeza que vai aumentar o gasto em 2. Canetada aqui não aumenta emprego, não gera renda. O empreendedorismo gera e é isso que precisa ser incentivado via reforma tributária. Não tem como a gente competir com nenhum país do mundo com essa carga tributária. São corporações públicas e corporações privadas pressionando para raptar, para sequestrar um pedaço do orçamento para si. E enquanto os senhores continuarem na inércia, vão continuar pagando para palhaço de corporação pública utilizar o parlamento como picadeiro e vão continuar reclamando sem fazer absolutamente nada. Ou temos o discurso de austeridade, ou temos o discurso liberal, ou temos o discurso conservador em relação às contas públicas, ou nós cedemos ao populismo das corporações. As duas opções não dá. Desse tipo de negociação, eu não participo. É absolutamente inconcebível que nós tenhamos um debate sobre prolongar mandato de qualquer autoridade que seja. Isso é querer ganhar no tapetão. Não conseguem parar o Congresso Nacional, não tem a capacidade de mobilização popular para parar sequer uma avenida sem ter de utilizar uma fileira de pneu queimado em vez de pessoas. Senhores procuradores, em primeiro lugar, parem de utilizar os mais pobres como escudo para defender seus próprios privilégios. Não. E segundo, querem debater a reforma previdenciária? Disputa a eleição em 2022, consiga o mandato de deputado federal, pagador de imposto não tem tempo de vir aqui para a Câmara dos Deputados para defender os seus interesses. Reforma previdenciária, vão utilizar diversos requerimentos de obstrução simplesmente para atrapalhar a votação, porque sabem que hoje foi construída a maioria para aprovação da reforma previdenciária. E vocês vão ser atropelados mais uma vez pelo monte da história. Olha, deputada Érica, assim como o senador macomunado, assim como o senador Flávio Bolsonaro é réu por tomar dinheiro de assessores, Vossa Excelência também é. Fale do senador Flávio Bolsonaro sem medo nenhum, deputado. Agora eu quero ver Vossa Excelência falar do Lula. Eu falo do Lula e falo do Bolsonaro. Como é que deveria receber adicional de insalubridade por escutar determinados absurdos aqui? E falam muito também, né? Ah, é coisa de banqueiro, de capital financeiro. Mas foi revelado recentemente, né, que certo líder de partido socialista tem mais de 1 milhão de reais investido em bancos. Os grandes opositores da reforma previdenciária querem um sistema público quebrado para a população, mas para as vidas pessoais eles querem rentismo e previdência privada capitalizada. E vão lucrar em cima da reforma previdenciária que nós vamos aprovar aqui. Precisam tomar vergonha na cara. Eu sou tonto com muito orgulho, porque os espertos assaltaram o país e estão presos. Obrigado. Todos os poderes, virou palhaçada, virou festa, todo mundo, Ministério Público, Judiciário, agora o CNJ, aí o Executivo, todo mundo tratora o Congresso Nacional. Ninguém vai gostar do relatório, nem eu. Texto bom é texto que passa. Tudo bem? Hoje, quem mais paga e menos recebe é o mais pobre, mas vamos fazer com debate honesto, e não com demagogia barata pra falar, eu sou o defensor dos mais pobres e quem tá contra mim não é. Por um voto. Esse é o japonês aí, ó. Aê! Aprovada a Previdência, rapaz.
tentar fazer o país crescer endividando mais ainda, é tentar curar ressaca com mais bebida, e o nosso país já está morrendo de cirrose. E como é que esse pagamento foi efetuado? Absolutamente não. Inclusive, os senhores viram que o governo me abandonou. E eu fiz contribuições igualitárias para todos os partidos. Existe a fama de que CPI acaba em pizza, mas não tem como a gente trabalhar se o Supremo Tribunal Federal interfere indevidamente e adotaria o modelo europeu. Tirássemos o Supremo Tribunal Federal do Poder Judiciário. O deputado que dá carteirada tem que ir pra cadeia. O Ministério Público que manda prender sem ter fundamento tem que ir pra cadeia. Né? Além de ser falta de vergonha na cara, também precisa ser crime. Não existe criação de obrigação de se trabalhar aos domingos. Eu entendo o terror, o medo daqueles que falaram: não, mas que absurdo, agora nós deputados vamos ter que trabalhar os domingos? Calma, deputado. Vocês podem contar comigo para barrar maus projetos. Eu acho que esse é uma das principais funções dos parlamentares. Aqui não é fábrica de lei. Por que diabos o parlamento brasileiro precisa definir se o guia turístico precisa ter curso técnico, se ele precisa passar por um cursinho, se ele precisa ter faculdade, se ele não precisa? O Estado tem tanta consciência de que os Correios não funcionam, que ele mesmo voluntariamente não escolhe os serviços dos Correios administrados por ele mesmo. Tanto que a gente precisa votar uma lei para obrigar o Estado a contratar uma empresa que é administrada pelo próprio Estado. O Ministério Público precisa fazer com que a lei seja cumprida, porque esse é o seu papel. Extrapolar isso, então é melhor fechar o parlamento, dar a chave pra PGR e resolver tudo via MP. Nós acabamos de aprovar no Senado Federal a MP 881 da Liberdade Econômica, que vai trazer muitos benefícios e destravar o país. Acatou a minha emenda à Lei de Diretrizes Orçamentárias e que, portanto, não vai ter aumento do fundão. O deputado Kim, desde o primeiro momento, nos procurou, dialogou, apresentou uma emenda, uma sugestão que nós fizemos questão, deputado, de acatar. Precisa se construir novos presídios e existe recurso para isso. Os governadores não constroem por puro populismo, por pura demagogia. Populismo, demagogia e desidratação da reforma previdenciária em 31 bilhões de reais. Ao deputado Eduardo Bolsonaro, ele continuamente espalhou mentiras em relação ao projeto, não teve a coragem de aparecer porque é um covarde que não leu o mérito do projeto e sabe que está errado e não tem coragem de vir a plenário discutir pessoalmente. É leãozinho de Twitter, é não ter coragem de vir aqui e falar na minha cara o que fala na internet. Isso é coisa de moleque. O que que o presidente Jair Bolsonaro faz essa semana? Extingue o COAF, veta projeto deste parlamento que limitava o poder do Supremo Tribunal Federal, está desconstruindo os órgãos de fiscalização e controle para proteger o próprio filho. A gente viu o Supremo usurpando a competência do Legislativo e do Executivo. Tomar uma ação contra o ativismo do Supremo Tribunal Federal. O parlamentar que falou uma asneira dessas para se justificar melhor, ou não leu o projeto, ou fez acordo para ler o projeto e espalhar as informações em relação a ele. E repudiar, infelizmente, a postura absolutamente não profissional da Rede Globo. O preso deva trabalhar, deva estudar para indenizar os danos causados à vítima ou à família da vítima. Presídios que têm gestão privada são aqueles que têm o menor índice de reincidência. De federalizar, né, de seguir o lema menos Brasília e mais Brasil e levar os recursos para os municípios. Por que nós não acabamos com o FGTS? Por que precisa existir uma obrigação, algo que você é obrigado a depositar? A obstrução por obstrução é prática recorrente nas comissões e no plenário desta casa por parte do Partido dos Trabalhadores. Nós conseguimos abrir a caixa preta do BNDES. Então, no tempo de liderança, você já descumpriu o regimento, agora escuta. Pelo amor de Deus, isso é ridículo. Isso é ridículo. Peraí, se teve golpe de Estado, se acabou com a democracia, por que Vossa Excelência disputou a eleição? Nos últimos anos foi um governo de esquerda mal intencionado que saqueou os cofres públicos e que esse sim queria implementar golpe, colocando propina pra atropelar o parlamento e acabar com a tripartição do poder. E um lado fica a galera Bolsonaro mito, do outro lado fica Lula livre, e isso não contribui em nada pro país. Truita, é diferente porque é por causa do PT, Érica. Só por isso que é diferente? Só porque é o PT fazendo é diferente? Pelo amor de Deus, isso é ridículo. Agora, precisa da colaboração tanto do PT como do PSL pra gente fazer a pauta andar. Senão a gente vai ficar nesse fla-flu aqui, a gente não vai aprovar nada, não vai debater o mérito de nada, e eu não acho que esse é o objetivo de nenhum parlamentar aqui. E louvar a coragem desse jovem deputado que tá aqui na minha frente, Kim Kataguiri. O senhor tá sendo muito corajoso. Mas a maior parte dos empreendimentos que estão emperrados em razão de falta de licença ambiental são de saneamento básico e de encanamento de água potável. Me aponte um
país da OCDE em que você não tenha um modelo ou igual ou muito semelhante ao licenciamento por adesão e compromisso. Como diria Hayek, Nobel de Economia, a arrogância fatal do planejamento central. Aliás, assusta que ainda na Comissão de Constituição e Justiça você tenha parlamentares que opinem sem ter lido o projeto. Estabilidade é para proteger contra perseguição política, não é, salvo conduto para se fazer o que bem entender no cargo público. No Brasil, o empregador paga muito e o empregado recebe pouco. O país do mundo com maior salário bruto anual não possui sequer política de salário mínimo, que é a Dinamarca. A análise fática acaba na segunda instância e, portanto, nada mais lógico do que o cumprimento de pena também se iniciar na segunda instância. Que direita e esquerda concordam que a gente precisa trabalhar num modelo de ciclo completo de polícia. Vamos transformar cada policial numa delegacia ambulante. Quando os Correios concorrem com outras empresas, como é o caso na entrega de mercadorias, aí sim ele é superavitário no único setor em que ele detém o monopólio. Ele dá prejuízo. Pode pirlim-pimpim, assim. É como se o governo fizesse ali um jutsu ali e aparecesse dinheiro do nada, uma mágica ali, de repente. Nós aprovamos aqui neste momento, tenha sido uma meia pizza. E esta é a primeira CPI do BNDES, depois de 3, que se aprova um relatório, infelizmente sem os nomes dos principais responsáveis pelo escândalo. O CNJ teve a cara de pau de criar um novo auxílio, que é o auxílio saúde, para conceder um aumento real de salário para os membros do judiciário. Porque o parlamento não pode ficar de cócoras pro Ministério Público e pro Judiciário. Tá, mas é um projeto virtuoso. Que virtuoso, que, pelo amor de Deus, sem vergonha na cara. Essa comissão aqui, justamente por analisar a adequação orçamentária, é o cemitério de projetos. Então o deputado que faz parte dessa comissão não pode ter medo de ser coveiro. Se é ruim, enterra. Estude consigam Manaus, fazer. Deputado, eu tô com a palavra. Tenha educação e conheça o regimento, por gentileza. Metade da população não tem simplesmente onde jogar as fezes da sua própria casa. Mais do que o teto constitucional, 65% dos juízes já recebem mais do que deveriam. É um absurdo. Absurdo que o parlamento continue aceitando de cócoras todo o aumento de gastos do judiciário e do Ministério Público, que ano após ano furam o teto. Quem paga tudo isso é o mais pobre, que paga no consumo o seu imposto para sustentar o poder judiciário. Estamos chancelando a compra de um prédio superfaturado para a Justiça do Trabalho. É esse o recado que a gente quer passar enquanto parlamento? Isso é uma vergonha! Tá, mas se você acha bom assim, então por que você não toma um litro de glifosato? Falei, pelo mesmo motivo que você não toma vacina pra aftosa. Você não é boi, eu não sou soja. O Eduardo Bolsonaro tem muito mais semelhanças com Che Guevara do que ele gostaria de admitir. Um conservador frente ao radicalismo age com o princípio da prudência. Que a gente deva sim defender uma evolução no Pacto Federativo. A inflação tem sido maior do que o próprio rendimento do FGTS, o que configura sim um roubo. Pessoal, terminando o evento aqui na Avenida Paulista, um sucesso. Dezenas de milhares de pessoas exigindo prisão em segunda instância. Com muito menos debate do que a prisão em segunda instância, que está sendo debatida desde a legislatura passada. Isso ou é canalice ou é ignorância. Ah, não, mas tal, falam muito do Lula, do Lula, do Lula. Mas e o Queiroz? O Queiroz está solto e vai continuar solto quando tiver prisão em segunda instância. Então vamos ter coerência e punir todo mundo? Lula continua culpado, continua condenado, só está solto por uma questão meramente processual. 700 mil assinaturas apoiando a modificação aí do Código de Processo Penal, permitindo a prisão em segunda instância. Boa tarde a todos. Primeiro, agradecer ao ranking dos políticos, a iniciativa do Alexandre aqui, que acompanha o trabalho dele há algum tempo já. Fundamental a importância de a gente dar segurança jurídica e objetividade para a questão da parceria público e privada. O Brasil é um time de futebol que só tem zagueiro, né? Tá todo mundo ali na defesa, um monte de órgão de fiscalização e controle. Afinal das contas, o time continua levando gol, mas não faz nenhum. E apesar disso, as críticas vazias continuam sem fundamento nenhum, em nenhum número. Conseguimos derrubar a recriação do tempo gratuito de televisão para propaganda partidária, né? É uma falácia. Não há encarceramento em massa no Brasil. Nesse ano nós registramos 22% de redução nos homicídios. Nos seus estados tem taxa de mais de 1000% desde 2006 de aumento da morte. Antes de falar que cadeia não resolve, resolvam o problema nos seus estados. Criar emprego por criar emprego, a gente proíbe o sol para produzir vela. Se dinheiro pura e simplesmente vencesse as eleições, o presidente da República hoje era o Meirelles.
Meirelles. Ou a gente defende ajuste fiscal, ou a gente é só hipócrita que defende ajuste pros outros, mas não corta na própria carne. Essa postura do parlamento é absolutamente anticompetitiva, ainda mais no momento em que o Supremo Tribunal Federal criminaliza o empresário que não consegue pagar o seu ICMS. Os nossos empregadores estão gerando menos empregos e menos renda pela incompetência do Estado. Alegre em dizer que foi feito um acordo no orçamento para que não haja o aumento no fundo eleitoral. 2019 foi o ano em que o discurso oposicionista caiu por terra. Os mais pobres nunca pagaram tão pouco do dinheiro dos seus impostos para pagar a dívida que o governo tem com os bancos. Tenham um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. 2020 tem mais.